venha comemorar conosco os 61 anos de Suzano. Apresentações teatrais, saraus, panetone cênico. E ainda tem Nação Zumbi, Nando Reis e Guilherme Santiago. Todas as atividades são gratuitas. Confira a programação completa no site www.suzano.sp.gov.br. Prefeitura de Suzano, semeando o futuro. Venha comemorar conosco os 61 anos de Suzano. Apresentações teatrais, saraus, panetone cênico. E ainda tem Nação Zumbi, Nando Reis e Guilherme Santiago. Todas as atividades são gratuitas. Confira a programação completa no site www.suzano.sp.gov.br. Prefeitura de Suzano, semeando o futuro. Venha comemorar conosco os 61 anos de Suzano. Apresentações teatrais, saraus, panetone cênico. E ainda tem Nação Zumbi, Nando Reis e Guilherme Santiago. Todas as atividades são gratuitas. Confira a programação completa no site www.suzano.sp.gov.br. Prefeitura de Suzano, semeando o futuro.